Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo do Capixaba e nesse vídeo vou estar tá explicando um evento que vai estar tá acontecendo esse fim de semana, galera. É isso mesmo, hoje, dia 4 de maio, vai estar tá começando um evento e dia 7 de maio vai estar tá Terminando esse evento, são quatro eventos nesse fim de semana. Eu vou estar tá explicando cada um desses eventos. É, vamos nessa. O primeiro evento que vai estar tá acontecendo é o XP duplo, galera. Então, se você não é full skill, esse Evento que eles estão trazendo, esse primeiro que eu tô explicando de XP duplo. Ele vai estar tá ajudando muitas pessoas que são iniciantes no game, que não tem aquela, aquelas skins, é, aquelas skills raras do personagem. Então, isso vai ajudar muito vocês, galera. Lembrando, é do dia 4 de maio até o dia 7 de maio. Começa hoje, termina domingo, galera. Então aproveitem! Agora vamos para o segundo evento desse final de semana. Então, pessoal, demos aquela adiantada no vídeo e vai aparecer um mapa de PVP clássico nos servidores de PVP, galera. É isso mesmo. Então corra porque vai aparecer um servidor aí, eu não sei qual mapa ainda, vai aparecer um mapa bem da hora aí para vocês jogarem. Então, se você quer fazer aquela rap, conhecer o mapa, essa é a hora, pessoal. Vamos nessa para o terceiro e penúltimo evento. Então, pessoal, chegamos no penúltimo evento. E como vocês podem ver, estou aqui no marketing e todas as caixas de GC vão estar tá com 15% de desconto, galera. Então, se você tá com GC aí para comprar alguma caixa, a hora é essa, galera. Vai ajudar muita gente aí. Quem não tem GC é quem não tem skin, né? Claro, mas mano os preços das caixas elas são altas né as skins são caras mas velho agora compensa você comprar umas caixas dessas como vocês podem ver e vamos nessa para o último evento galera então pessoal chegamos no último evento que vai estar tá acontecendo esse final de semana e velho caixas de skin de GC vão estar tá dropando galera então se você não tem skin Velho, vai lutear porque vai estar tá dropando caixas. Você pode re receber uma caixa de skin de GD ao matar super zombie e também. O Alien zumbi, galera. Então, se você matar aquele zumbi ali, ó. Como vocês podem ver, você pode é, acabar ganhando uma caixa de GD, galera. Então, isso vai ajudar muito. Principalmente pessoas que não têm skin. Já pensou? Você mata um super zumbi desse. E vem uma caixa Modern Black. Você vai lá, abre a caixa Modern Black. E vem um rave igual esse aqui que eu tô usando, velho. Pensa, só pensa que da hora que ia ser, galera. Mano. Isso vai ajudar muito. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostarem, deixa aquele like e não se esqueça de se inscrever no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. E é nóis!